Não é pra jogar no chão, é? E eu vi, quem é que eu vi acordar hoje? Eu vi um carinha bem pequenininho acordar hoje. Pensou que tava sozinho, é? Eu não tava. Diz aí, vovó. Vovó. Lembra da vovó? Vovó, beijão. Beijão, vovó. Vai. Faz isso, faz. Vai, vai. Entendeu? Diz aí. Vovó. Vovó, vovó.